Holy God. Olha isso, Pedro. O Ara tá agarrado no meio da rua, não consegue chegar em casa. Minha casa já não tem mais quintal, não tem mais nada. Olha o estado da rua. Acabou de passar um truck lá, olha lá o buraco que ficou dos pneus. Do outro lado da rua lá, o negócio de tirar água que o corpo de bombeiro usa, tá coberto, não tem mais nada. My gosh. Olha aqui embaixo. A neve tá quase cobrindo os pinheirinhos aqui na porta de casa.